Sou eu, Ibe, general. Posso entrar? Não. Quero ficar só. É um assunto importante, urgente. Entre. O que é? Gostaria de saber o que me traz aqui, general. Um soldado fenício que estava de guarda nas estradas que saem e chegam a Samaria avistou um dos profetas. Seu colega continuou seguindo tal homem. Ele retornou para nos avisar. Que profeta? Elias? O homem estava ao longe. Nenhum dos dois soldados conseguiram identificá-lo. E para onde ele estava indo? Ramote de Gileade. Foi o que o soldado disse. Gileade. Se for Elias, é a minha redenção. Se não for, esse profeta nos levará até ele. Vamos capturá-lo.